manda, quem manda? Quem manda, quem manda? Bora, quer ir embora? Pio, faz de novo. Quer ir embora? Peraí, Bia, tava passando o carro, faz de novo. Quer ir embora? Isso não vai prestar. Beija minha boca. Ai, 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 ai. Assim você mata o papai. Ai, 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 ai. Que boca gostosa. Aqui o futebol é bem jogado. Ai, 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 ai. A melhor jogada era a TV UPA. Oi! Essa mina tá me olhando, acho que tá.